4 horas da tarde, iremos falar sobre um assunto muito sério para todos os brasileiros. Estou aqui no quintal, gente, do meu apartamento. Tem um quintal imenso aqui, que ainda iremos ver o que iremos fazer aqui, né? Talvez a gente plante alguma coisa. Nós brasileiros gostamos muito de plantações, gostamos muito de ter coisas diferentes, né, no quintal. Então, vamos falar sobre a Vodafone, tá? Que é um problema para milhares de pessoas, não só em Portugal, mas no mundo, né? Porque nós temos que falar a verdade sobre essa operadora, tá, gente? Eu tô com um grande problema com a Vodafone, porque na verdade eu fiz um plano, mudei aqui de endereço e eles não estão facilitando em nada. Muito frio, bastante frio aqui. Agora está 12 graus, mas com a sensação de 10, né? E a madrugada vai ser muito pior. Gente, não esqueçam de fazer a sua inscrição. Bom, eu vou dar uma dica para todos os brasileiros, principalmente as pessoas que estão chegando aqui. Muito cuidado com a Vodafone, muito cuidado com o plano que você faz com eles, tá? Porque eles têm uma fidelização e depois você não consegue se livrar disso, você cria uma situação difícil e é cobrado vários valores na sua conta e você não consegue reverter esses valores, entendeu? Isso é um absurdo, né? Isso é uma coisa que eu acho que o governo de Portugal precisa rever, porque é uma situação muito constrangedora, né, gente? Que eu acho que isso daí é uma coisa que já deveria ter sido resolvida, né? Que o governo de Portugal precisa ver isso daí direito, porque as operadoras de celular fazem o que querem aqui em Portugal, fazem o que querem com o cliente e fica por isso mesmo, tá? O cliente não pode fazer nada, o cliente ele é obrigado a aceitar aquilo que a operadora faz. No meu caso, o atendente ele errou, porque ele fez uma mudança de plano sem a minha autorização, mudou o plano de internet, mudou a velocidade da internet, mudou tudo e simplesmente não falou nada e simplesmente não avisou nada. Quando eu fui ver, já estava esse plano ativo na minha conta. Automaticamente eu liguei na Vodafone para poder tentar resolver o problema, não consegui, fui na loja da Vodafone, também não consegui. Conclusão, tive que abrir uma análise para eles poderem analisar o que poderá ser feito, tá? Então, o que eu entendo disso, que isso é um desrespeito com o cliente, na minha opinião, isso não se faz com o cliente, tá? Eu acho que isso é um erro, porque o cliente paga, todo mês o cliente paga as contas, o cliente, ele tá ali presente pagando, né, gente? E o que que acontece? Simplesmente a operadora, ela faz o que bem entende, entendeu, com o cliente. Então, muito cuidado com isso, cuidado na hora de fazer um plano com a Vodafone, porque aqui em Portugal, a Vodafone não é igual lá na Espanha, tá? É diferente. Aqui eles não, eles simplesmente fazem o que querem. Tá, gente? Eles fazem o que querem e acabou. Você gostando ou não gostando, é isso que acontece, é isso que eles vão fazer com vocês, tá? Então, muito cuidado com isso, porque eu tô passando por um momento difícil com a Vodafone e eu não aconselho nenhum brasileiro a fazer planos com a Vodafone desse jeito, tá? Tô denunciando mesmo a Vodafone, porque eu acho que isso tem que acabar. Até quando os portugueses vão ficar dependendo de operadora? Não tem que existir esse negócio, gente, de fidelização. No Brasil isso não existe mais. Tudo bem que Portugal não é Brasil, mas na minha opinião isso é um atraso, porque fidelização é uma coisa só se você ganhar alguma coisa em troca. O que é que você ganha em troca? Nada. Porque você tem que pagar todo mês uma taxa absurda para eles, entendeu? E eles simplesmente cobram o que quer, fazem o que quer e a gente não pode falar nada, que é o que está acontecendo aqui, porque a lei permite essas operadoras fazerem o que quiserem. Então, muito cuidado quando você for contratar serviço da Vodafone. Essa é a minha dica do dia. Beijo.